Lembra dessa história? Kemily, uma menininha linda, maravilhosa, que foi deixada com os irmãozinhos em casa. A mãe tranca a residência. A polícia diz que ela vai para se divertir, que a mãe sai, certo? Aí o Reinaldo, um rapaz de 22 anos, sabendo da rotina da mãe, invade a casa, pega a menininha, violenta a tadinha, mata a garota. E olha que ela estava na casa com outros dois irmãozinhos. Ninguém viu nada. Esse monstro que você está vendo aqui, esse ridículo. Quando a mãe chega, que ela percebe que a filha não está lá e a coisa se desenrola. Quem que está aí, por favor? Qual é o repórter? Grande Lúcio Castro. Lúcio Castro está ao vivo. Será que você consegue conversar com a mãe aí, Lúcio? Oi, Passaia. Boa noite para você. Boa noite a todos ligados no Cidade Alerta. Passaia, a nossa equipe está em frente à Delegacia de Homicídios da Baixada Fluminense, que cuida deste caso. A mãe esteve presente aqui na unidade policial, veio acompanhar as investigações e prestar declarações informais. Neste momento, Passaia, a mãe não é investigada por abandono de incapaz. Ela deixou agora há pouco a unidade, está presente aqui, Passaia, ao nosso lado, acompanhada dos advogados, a doutora Ingrid e também o doutor Alexandre. E a Suelen vem vivendo todo esse drama. Suelen, se você pudesse voltar no tempo, fazer as coisas de uma forma diferente, se você tivesse essa possibilidade para ter a Kathleen aqui hoje do teu lado, você faria isso? Claro que sim. Claro que sim, como eu já falei. Tinha que ter feito comigo, não com a minha filha. Para mim não tem muito sentido mais a vida. Eu tenho que continuar, mas não tem. Não tem porque eu só tinha ela de menina. E foi Deus que me deu. Mas Deus sabe de todas as coisas. Eu só peço a todos que não fiquem me culpando, me julgando, porque não precisa. Minha consciência já me diz isso todos os dias, todos os tempos. Eu costumo dizer esses dias que eu estou vivendo duas passagens da Bíblia, que é a de Jó, que perde tudo, e da mulher adúltera. Não que eu sou adúltera, mas um erro. Está praticamente o mundo todo contra mim. Sendo que eu não sou assassina, moço. Eu não tenho coragem de matar um cachorro. Minha mãe não criou a gente assim. Minha mãe criou a gente com todas as dificuldades. A gente nunca roubou nada de ninguém. Sempre fomos justos, justos, justos. Eu sempre tive um coração tão bom. Minha família sempre fala isso. Às vezes eu peço até a Deus para me dar um coração mais de pedra. Porque talvez se eu tivesse um coração mais de pedra, minha filha estaria aqui. Não sei, eu não sei. A gente vê, Passaia, Suelen está muito chocada, emocionada com tudo que aconteceu. Inclusive, o enterro que aconteceu aqui no cemitério de Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense. Ela não teve condições e não pôde ir ao enterro da caçula, de apenas 4 anos de idade. Porque eu não fui, não foi por causa de mim. Foi porque me proibiram, porque falaram que todo mundo estava querendo me lixar. Eu não pude despedir da minha filha. Eu não pude despedir da minha filha. Eu fiquei maluca dentro de casa, eu ligava para os meus irmãos. Eu bati a cabeça na parede, porque eu não aceito. Não poder ir. Mas a minha irmã falou que eu tinha que ser forte. Só fazer uma pergunta, que também eu não ia aguentar. Pois não, Passaia. É o seguinte, eu também não quero explorar o sofrimento da mãe, ela quer falar, graças a Deus. Só a pergunta para ela, é quando ela saiu e deixou a filha em casa, ela foi para onde? O que ela foi fazer? Passaia, a mãe
quando saiu, deixou essas crianças em casa, era uma noite. E ela vai contar pra gente. Suelen, o Passaia gostaria de saber, quando você saiu de casa, você foi para onde? Você tomou algum cuidado para que essas crianças ficassem em casa? Eu fui para a praça de Cabo Sul. Eu não tenho o costume de ir, porque graças a Deus, eu sou afastada do evangelho. Eu sofri uma ansiedade tão grande que eu não gosto de beber. Se eu for por aí, lugares muito abafados, eu tenho a fobia. Mas infelizmente, nesse dia eu fui. Não botei um álcool na boca porque eu não bebo. O único vício que eu tenho é meu cigarro. Eu dei janta a meus filhos. Primeiro dei banho, dei janta, botei eles para dormir quietinho. Nunca, nunca passou na minha cabeça que isso ia acontecer. Porque sempre quando eu saio, fica com a minha irmã, mas infelizmente eu e ela não estava se falando. Mas tem meu irmão no quintal, a minha irmã ficou acordada até 3 e pouca. Foi quando nesse intervalo que minha irmã entrou para dormir que ele pegou minha filha. Lúcio. O que estava acontecendo nessa praça? Era um forró, era um baile? É forró, moço, era forró. Tá. Lúcio. Era forró. Pois é, era um forró que estava acontecendo nesse momento na praça. Tá, tá bom. Pois não. Ô, Lúcio, muito obrigado. Eu quero agradecer a mãe. Eu acho que ela já chorou bastante mesmo, porque, coitada, não tem nem lágrima, né, agora. Enquanto ela está chorando, não tem nem mais lágrima, porque já chorou tanto na vida. Eu não vou julgar a mãe também. Eu acho que ela já sabe que ela não deveria ter saído de casa para ir para o forró e deixado uma criança de 8 anos fechada dentro de casa. Uma criança sozinha. É, e ela vai ser investigada por abandono de incapaz, não por ter assassinado a menina. O delegado já disse, olha, quem assassinou foi o teu vizinho, aquele estuprador que já tinha passagem pela polícia, aquele bandido, inclusive que você conhecia, mas o delegado sabe que a mãe não tem participação, então não vai ser investigada, mas por abandono de incapaz. E vamos combinar uma coisa aqui. Gente, vamos lá. Eu sei que alguns vão me criticar, mas pelo amor de Deus, não dá para fazer isso. Não adianta depois, ah, eu gostaria de ter um coração mais duro. Poxa, vai deixar a criança em casa? 8 aninhos e vai pro forró? A própria consciência da mãe vai condená-la, a justiça vai fazer o trabalho e eu vou seguir adiante. Tá bom a reportagem por aqui, eu não quero continuar nesse assunto, não. São 19 horas e 9 minutos. Quer falar alguma coisa, Priscila? Não, né? Tá bom? A vítima é menininha. Claro. A gente não pode se esquecer disso. A vítima é menininha. Então... a polícia tem obrigação de fazer, houve o abandono? Claro que houve. Claro que sim. A menina foi largada isso. Em casa para a mãe e no forró. Mas... isso qualquer um pode avaliar, é inaceitável. Só que esse abandono tem um, como se diz juridicamente, um nexo causal, uma ligação direta com a morte da menina, porque o assassino, esse aí que nós estamos vendo agora, ele é primo da mãe, ou seja, avó da menininha. Quer dizer, e a família sabia que o cara tem antecedentes por estupro. E estava lá. Mas aí não é possível um negócio desse passar. A mãe pega e sai de casa, puxa. É. Olha, eu só pedi para parar a reportagem porque eu não quero ser rude com essa mulher. Não, eu não vou fazer jornalismo justiceiro. A Record é muito séria com o nosso jornalismo e eu vou me controlar aqui também. Mas, poxa, é uma falta de um respeito com a criança enorme para depois vir aqui pedindo que não me julguem. Vamos seguir a vida, vamos lá.